Olá, eu sou Tanise Porto e nos próximos minutos você vai descobrir como se tornar uma manicure profissional em apenas 4 semanas e ganhar de 2 a 5 mil reais por mês já nos seus primeiros meses. Tudo isso trabalhando nos seus horários livres ou até mesmo em tempo integral. Agora, coloque seu celular no silencioso, saia do Facebook e assista com total atenção a esta rápida apresentação gratuita, porque eu sinceramente não sei por quanto tempo ela vai ficar no ar, já que temos um número limitado de mulheres que podemos ajudar com o nosso método. Quando comecei a trabalhar com unhas, era administradora de grandes empresas e não sentia satisfação nenhuma no que eu fazia. Além do mais, o salário não era lá grande coisa. E eu estava sempre em busca de algo a mais. Sem contar, claro, que por trabalhar mais de 10 horas por dia, eu não tinha tempo para minha família, que é o meu bem mais precioso. Foi então que, em março de 2011, decidi que era hora de procurar uma nova oportunidade de ganhar uma renda extra. E lembrei de uma amiga que trabalhava com unhas decoradas e ganhava um bom dinheiro por mês. Depois de muito conversar com ela, decidi que iria aprender tudo sobre unhas decoradas e me tornar a melhor manicure profissional da minha cidade. Então, que fiz diversos cursos, dediquei meses e mais meses aprendendo, buscando novidades, virando madrugadas, estudando tudo o que eu via pela frente. Posso dizer que perdi muito tempo procurando por bons cursos e gastei muito dinheiro com cursos que não ensinavam nada do que eu realmente precisava aprender. E durante todo esse tempo, eu anotava tudo de importante que aprendi. Estava, na verdade, criando o meu próprio manual de unhas decoradas. E foi aí que eu percebi que havia criado um método poderoso, prático e passo a passo que qualquer mulher que deseja se tornar uma manicure profissional pode seguir, sem perder meses e gastar rios de dinheiro estudando o que não funciona. Então, deixa eu compartilhar com você como este método funciona. Imagine você trabalhar com unhas decoradas no país que é o maior consumidor de esmaltes do mundo. O Brasil hoje é o maior consumidor, é o maior país em consumo de esmalte do mundo. A cliente encontra mil possibilidades e é muito prático. Por quê? Porque encanta, mas não é definitivo. Aqui no Brasil, 95% das mulheres adoram e investem para terem as unhas sempre lindas e personalizadas. Ou seja, quantas mulheres você conhece que moram aí pertinho de você e que estão sempre pintando e cuidando das unhas? Tenho certeza que se você postar agora no Facebook ou Instagram uma foto com uma mão com unhas decoradas e dizer que está trabalhando como manicure profissional, vai chover de amigas suas te procurando para marcar um horário. As oportunidades para ganhar dinheiro e mudar de vida existem, e muitas vezes já temos tudo. Só falta alguém que nos mostre o caminho. E é isso que você está vendo neste vídeo: um caminho real para você ganhar dinheiro de 2 a 5 mil reais por mês e esquecer dessa tal crise. Vai ser você quem vai determinar quanto você quer ganhar. Acredite, uma simples caixa de esmaltes e o conhecimento que eu passo no curso Manicure Profissional tem o poder de transformar sua vida e de todas as mulheres que dominarem este método. Para ficar mais claro, após se tornar manicure profissional, você pode cobrar entre 35 e R$ 50 por pessoa, apenas para fazer as unhas das mãos. E o seu investimento em materiais será entre R$ 2 e R$ 5 por cada mulher. Ou seja, na pior das hipóteses, você ganha no mínimo R$ 30 limpo por pessoa que atender. E lembrando, você não irá se tornar uma manicure normal. Você irá se tornar uma manicure profissional especializada em unhas decoradas. Quer entender a diferença? Dá uma olhada no que a Milene Marinho falou para o Sebrae de São Paulo. A minha renda mudou bastante. Se eu ganhasse um salário com unhas normais, hoje eu ganho duas vezes mais. Consegue entender agora o tamanho da oportunidade que você acabou de encontrar? Agora, imagine como seria a sensação de você poder ver realizados seus maiores sonhos? O que você mais deseja realizar na sua vida? Quais são seus maiores sonhos? É poder dar mais qualidade de vida para sua família?
seu filho, poder ter mais tempo para ficar mais com as pessoas que você ama, poder escolher o seu horário de trabalho sem que tenha alguém te cobrando o tempo todo, uma casa nova, um carro novo, a viagem que você sempre sonhou, ser reconhecida e admirada pelo seu trabalho, ter o seu próprio negócio. É exatamente isso que o curso Manicure Profissional vai te proporcionar, realizar os seus maiores sonhos. Acredite, eles são possíveis e seguindo passo a passo tudo que eu vou te ensinar, você irá alcançá-los. Então, veja agora tudo que você vai aprender dentro do curso Manicure Profissional. Primeiro, você vai descobrir o passo a passo para você construir o seu negócio de unhas decoradas do zero. Segundo, como criar unhas decoradas incríveis que todas as suas clientes vão amar e indicar você para as amigas delas. E como isso vai fazer você ganhar até R$5.000 por mês apenas com unhas decoradas. Terceiro, como cobrar mais pelo seu trabalho, com uma técnica simples, que 93% das designers de unhas iniciantes não sabem, e que vai fazer você sair na frente e ganhar até 3 vezes mais com as mesmas clientes. Quarto, os 25 modelos de unhas decoradas mais lucrativos e que são os mais pedidos pelas mulheres. Elas são uma verdadeira mina de ouro. Quinto, os 3 elementos mais importantes para você se tornar uma designer de unhas decoradas profissional e que vai fazer suas clientes disputar por um horário com você. Sexto, como você pode usar o maior site do mundo para atrair clientes 24 horas por dia, garantindo que você tenha sempre clientes querendo que você faça as unhas delas. Sétimo, uma comunidade secreta de mulheres que também estão trilhando o caminho do sucesso e que vão puxar ou empurrar você para se tornar também uma mulher vitoriosa. Oitavo, suporte personalizado de uma equipe experiente que vai te ajudar a ter mais resultados com seu negócio de unhas decoradas. E ainda, como você vai ser reconhecida e admirada pelas unhas decoradas que você desenha e que vai te trazer satisfação pessoal e profissional ao mesmo tempo que você vai ganhar de R$2.000 a R$5.000 por mês. E não se preocupe, ganhar dinheiro como manicure profissional funciona para você mesmo que você já tenha um trabalho, não sabe por onde começar, tem pouco tempo, acha que não tem talento ou se já tentou de tudo e parece que nada dá certo para você. É praticamente impossível não ter sucesso como manicure profissional, tendo em vista a quantidade de mulheres que estão neste exato momento procurando por uma profissional que possa decorar suas unhas. Agora, você deve estar se perguntando, qual o valor do investimento do curso completo Manicure Profissional? Fique tranquila, você não vai precisar investir os mesmos milhares de reais que eu já investi para aprender o que eu vou te ensinar. Nem mesmo R$2.000, que é o valor de vários por aí que não te entregam nem a metade do que você vai aprender aqui. Na verdade, você não vai pagar nem a metade disso, que seria R$1.000. O que já seria muito justo, porque após concluir o curso, você está preparada para ganhar no mínimo R$2.000 por mês. O valor do curso Manicure Profissional é de R$ 497 à vista, que é menos da metade do que já seria um valor justo por tudo que você vai aprender. Porém, tenho mais uma boa notícia para você. Fazendo sua inscrição agora, você não vai pagar R$ 497 pelo curso, pois estamos fazendo um preço ainda menor para as nossas novas alunas neste período de lançamento do curso. Assim, seu investimento agora no curso Manicure Profissional é de apenas 12 vezes de R$ 19,70, ou R$ 197 à vista. Isso mesmo, você pode fazer sua inscrição agora por menos da metade do valor oficial do curso. Ou seja, uma parcela do valor do curso é menos do que o valor que você vai receber com apenas uma unha decorada que fizer através do método que você vai aprender. Dessa forma, tenho a certeza que o curso Manicure Profissional vai ajudar você a transformar completamente a sua vida, ganhar mais dinheiro e realizar os seus sonhos. Então, clique no botão laranja abaixo e diz sim, quero começar agora e faça agora sua inscrição. Após você clicar no botão abaixo, você vai ser redirecionada para o nosso sistema de pagamento, que é um sistema seguro e completamente protegido. E ainda mais, fazendo sua inscrição hoje, tenho uma proposta para te fazer, para garantir que você está tomando a melhor decisão da sua vida. A proposta é essa.
Ou você fica apaixonada ou devolvo seu dinheiro. Isso mesmo, ou você fica apaixonada ou devolvo seu dinheiro. Isso porque, fazendo sua inscrição agora, você tem a minha garantia incondicional de 7 dias. Se você não ficou satisfeita com o material e não ficou totalmente convencida que fez o melhor investimento da sua vida, eu devolvo 100% do seu dinheiro, sem nenhum questionamento, sem enrolação e ainda podemos continuar amigas. Então agora que ficou claro que você não tem nada a perder, somente a ganhar e muito, clique no botão laranja abaixo e faça sua inscrição. Agora, eu preciso te contar uma coisa. Minha missão com esse curso é transformar sua vida. E para isso, você precisa se tornar aluna. Então, eu decidi transformar essa oferta em uma oferta absolutamente irresistível. Baixei o valor do curso, que poderia ser vendido por R$ 2.000, por apenas R$ 197 à vista, ou 12 vezes de R$ 19,70. Te dei uma garantia que se você não gostar do curso, eu devolvo seu dinheiro. E agora chegou a hora de te contar todos os bônus que você vai receber ao fazer sua inscrição agora. Bônus 1. Como aplicar adesivos para unhas. Aqui você vai aprender os detalhes para a aplicação de adesivos de unhas, que são uma das maiores tendências deste mercado. Isso vai fazer com que você saia na frente de qualquer concorrente e possa cobrar ainda mais pelo seu trabalho. Apenas este bônus eu poderia vender separadamente por R$ 400. E você recebe de graça, fazendo sua inscrição agora. Bônus 2. Como anunciar no Facebook. Neste bônus, você vai aprender como fazer do Facebook uma máquina para lotar sua agenda de mulheres apaixonadas pelo que você faz. Vai aprender como grandes empresas anunciam no Facebook para atraírem clientes para seu negócio. E vai ver como você pode investir apenas R$ 10 em anúncios e ter um mês inteiro de novas clientes para atender. Este bônus vale R$ 600. E você recebe sem pagar mais nada, fazendo sua inscrição agora. E o Super Bônus 3, um grupo secreto no Facebook, onde você vai interagir com as outras alunas e vai poder tirar todas as suas dúvidas comigo e com minha equipe. E ainda, vai ser puxada ou empurrada para se tornar uma mulher de sucesso. Não há nada melhor do que participar de uma comunidade de pessoas que pensam como você. Fazer parte de um grupo como este é muito difícil, pois hoje a maioria das pessoas só querem te puxar para baixo. O acesso a este grupo exclusivo vale R$ 1.000 e você acessa como bônus fazendo sua inscrição hoje, antes de sair desta página. Como você viu, só esses 3 bônus valem R$ 2.000, que é mais de 10 vezes o valor do curso, mas eles são seus, sem pagar mais R$ 1, fazendo sua inscrição agora. Então vamos recapitular. Você vai receber um curso que vale no mínimo R$ 2.000, mais R$ 2.000 de bônus, mais uma garantia incondicional que garante que se você não gostar do curso, basta nos enviar um e-mail que te devolveremos seu dinheiro. Tudo isso por apenas 12 vezes de R$ 19,70, ou R$ 197 à vista. Como já falei, faço isso porque quero transformar sua vida. E para que isso aconteça, preciso que você se torne aluna do curso. Então, estou facilitando ao máximo tudo para você. Experimente o curso por 7 dias. Se não gostar, peça seu dinheiro de volta. Eu te garanto que este será o melhor investimento que você já fez em toda a sua vida. Clique no botão abaixo, faça sua inscrição e eu te espero dentro do curso e dentro da comunidade exclusiva das alunas para te dar boas-vindas. Um grande abraço e muito sucesso para você. Até mais!